Espanha, Marrocos, 14 pessoas presas nestes dois países que, segundo as autoridades, faziam parte da rede de recrutamento para o Estado Islâmico. Hungria, autoridades indicam que cerca de 2.100 imigrantes atravessaram a fronteira, o maior número em apenas um dia. Líder no campo de refugiados em Al-Ilwé, registram-se novo encontro entre facções palestinianas da Fatah e Junt al-Sham, depois da morte dos suas durante a noite. China, mercados globais recuperam depois da China ter reduzido a sua principal taxa de juro pela quinta vez desde novembro. A França registra-se pela quarta vez este ano uma erupção do vulcão em Piton de la Fournaise, na ilha da Réunion, no Oceano Índico.